Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje eu queria ensinar para vocês como calcular a distância entre duas feições vetoriais, né? Então seria o comando proximidade, né? Então, como exemplo aqui, na linha tracejada eu tenho o logradouro de uma bacia, né, que está em cinza tracejado, e em vermelho eu tenho o coletor tronco que faz o afastamento do efluente, né, dos imóveis. Então, eu quero calcular a distância mais próxima do eixo do logradouro em relação ao coletor tronco. Para fazer isso, a gente vai precisar de um plugin, tá? Então, você vai vir aqui no complemento, gerenciar, instalar. E você vai instalar esse cara aqui, ó, NN Join. Opa, NN Join. Tá? O meu já está instalado, você clica para instalar. E é bem simples, tá? Você vai clicar aqui nesse ícone, e aí você vai escolher a camada que você, a camada base, que no caso aqui é o logradouro, e a camada de referência que eu quero juntar é a rede coletora, que na verdade é o coletor tronco. Aí ele vai também associar todos os atributos do campo de do campo de junção, que no caso aqui é a rede coletora, no eixo de no, no na camada de referência, que no caso é o logradouro. Então ele pede para colocar um prefixo, no caso aqui eu vou colocar join, né? E aqui você, ele, aqui o campo que a gente quer, né, que é a distância. Então você pode escrever aqui dist só e dar um OK. O que que vai acontecer? Ele vai calcular aqui, tá? Aí eu vou pausar, quando terminar eu volto. Bem, terminou aqui o processamento. Então, ó, ele vai criar essa camada aqui, temporária, no caso que está escrito logradouro underline rede coletora. Se nós abrirmos a tabela de atributo, vai aparecer, né, os atributos originais da camada base. E aqui, ó, com o prefixo join na frente, é a camada da junção, né, o atributo da camada da junção, que no caso aqui é a rede coletora. Mas o que interessa pra gente é aqui, ó, que vai criar a camada distância. Então você pode abrir o modo de edição clicando no lápis, certo? E aí você faz o quê? Você clica aqui no botão para excluir as colunas. E aqui você pode excluir, né, tudo que tem join, né? Então, vai selecionando aqui tudo que tem o join, porque não interessa esses atributos para eu analisar. Só interessa a camada distância. Aí eu dou um OK. Ele vai deletar todas as colunas, né? Pronto. Deletou, salvo. E aí você vai ter a distância do ponto que você quer. Então, vamos fazer um exemplo aqui. Vamos pegar aqui, por exemplo, a distância maior, 7 km aqui, ó. Vou pedir para centralizar. Então, esse cara, né, ó, essa feição aqui, esse logradouro, até aqui, né? Olha como ele está distante. Então, vou pegar a ferramenta régua. Vou clicar daqui até aqui, ó. Tá vendo? Ele pega na perpendicular, ó. Tá mais ou menos isso, né? 7.000, quase 8 km. Se a gente ver aqui na tabela de atributos, tá 7.957 metros. Então, é coerente o resultado, né? A distância, ó. Tá? Então, é isso. Espero que vocês tenham ajudado. Até a próxima.